E 7 anos depois de lançar o primeiro HB20, a Hyundai anunciou a nova geração do modelo vice-líder do mercado. E pela primeira vez a equipe do Bahia Motor está completa, num dos maiores lançamentos da indústria automobilística brasileira em 2012. É o Hyundai HB20. O local não poderia ser outro. Ilha de Comandatuba, no sul da Bahia. Um local paradisíaco para um lançamento do que a Hyundai chama de carro sem igual. HB20. E a Hyundai lança hoje oficialmente a nova geração do HB20. Como você viu aí, há 7 anos atrás o programa Bahia Motor estava aqui, no sul da Bahia, para mostrar a chegada do HB20. Esse modelo que a Hyundai lançou, deu certo, tanto que 7 anos depois, chega a nova família HB20. Tá? A nova família HB20 com o HB20 hatch, todo mudado, todo alterado, cheio de novidades, com a grade bastante mais ampla, com faróis invadindo as laterais, e é o novo hatch, mas não fica só por aí, tá? Agora a Hyundai aposta também no novo sedã e continua apostando no HB20X, o seu esportivo. São 3 modelos com 3 motorizações, mas isso aí você vai ver daqui a pouquinho. E claro que a Hyundai também mexeu nos motores. São 3 opções de motores agora. Começa com 1.0 aspirado, com 80 cavalos de potência. Depois 1.6 também aspirado, com 130 cavalos de potência. E este aqui, que é o que vai comandar toda a linha, o topo de linha. É o turbo GDI com 1.0 turbo, você já viu aí. Tá com 3 cilindros e 120 cavalos de potência. São 17,5 torque. Olha, são exatamente 7 anos. 7 anos que o programa Bahia Motor estava aqui, neste mesmo local. Ilha de Comandatuba, e ao lado deste mesmo gerente geral de produtos, nosso querido Rodolfo Estopa. Rodolfo, há 7 anos atrás, vocês lançaram o primeiro HB20. Você tinha ideia que ia ser todo esse sucesso? Foi realmente bastante desafiador. A marca, ela praticamente atuava só em segmentos superiores. Então era uma marca que era pouco conhecida do público em geral, ou seja, o público que comprava carros mais acessíveis, carros mais de entrada, não conhecia a Hyundai. E a gente chegava com o HB20 para concorrer nesse maior mercado, essa maior fatia do mercado brasileiro. Então, a gente também tinha um pouco essa desconfiança, será que vai dar certo, será que funciona a Hyundai nesse segmento? E foi um sucesso tremendo. Entregamos para o consumidor um design que ele não estava acostumado a pagar, entregamos uma qualidade que ele não estava acostumado a ter, entregamos uma garantia que ele não estava acostumado a ter, entregamos um produto com equipamentos que ele não costumava ter. Ou seja, realmente quebramos completamente o paradigma do segmento, oferecendo um carro bastante competitivo, e foi um sucesso. Esses últimos 7 anos aí tivemos mais de 1.100.000 HBs vendidos no Brasil. E agora a geração nova, ela chega para seguir esse sucesso, ou seja, continuar essa história de sucesso mais adiante. A gente acredita fortemente nisso. No que foi que vocês mais acertaram a mão nesses 7 anos? Eu acho que uma série de fatores. Eu acho que primeiramente a gente destacaria o design. Eu acho que entregamos, lá em 2012, entregamos um carro que realmente tinha um design que não chegava a esse nível de design no segmento dos veículos compactos. Então acho que design foi a primeira coisa que realmente cativou o consumidor. Em segundo, a qualidade. Então, quando eu digo qualidade, eu não falo só a questão da durabilidade, eu falo muito também da qualidade de construção. Então você entra no HB20, você não vê rebarbas, você não vê espaço entre as peças. Plástico então, exatamente. Então realmente uma qualidade de construção muito boa para esse nível de preço, esse nível de segmento. Então, esses 2 itens principais, a garantia de 5 anos atestava para o consumidor que a gente acredita no produto, ou seja, 5 anos de garantia ninguém oferece até hoje nesse segmento, então a gente mantém esse ativo nosso.
E acho que a marca também, ela tinha já uma imagem de marca premium, ou seja, era uma marca desejada, porém ela não era acessível, porque ela não tinha modelos para dar acessibilidade ao consumidor. Eu acho que tudo isso junto foi uma combinação de fatores que fez o carro ter o sucesso que teve. Rodolfo, se a gente for fazer um retrospecto, a gente vai ver que vocês não demoraram muito para lançar o sedã. Foi pouco tempo. Já foi um pensamento de que vocês também estavam nesse caminho certo? Sim, a gente já tinha programado a família inteira, ou seja, o hatch, o sedã e a sua versão cross. Lá em 2012, o hatch foi lançado em outubro. Depois, no ano seguinte, nós lançamos a versão sedã, né, em fevereiro. E agora a gente está vindo com uma renovação completa, muito mais rápido. Ou seja, em 3 meses estamos renovando completamente as 3 carrocerias. Então, até o final do ano, já estará sendo vendido todos os 3 carros. A time que está ganhando se mexe. E é exatamente isso que vocês fizeram. Vocês mexeram nos três modelos de vez. E estão apostando muito também numa nova motorização. Bora falar um pouquinho sobre isso? É isso aí. Acho que o time que está ganhando tem que mexer mesmo. Porque se você não mexer, você vai perder a sequência. Sim, a gente traz um novo motor 1.0 turbo com injeção direta de combustível, motor flex, que vem com uma caixa automática de 6 velocidades. É um motor super ágil, um motor super com uma performance muito boa e um excelente consumo de combustível. Então, um motor que entrega 17,5 kg de torque já abaixo dos RPM, então isso dá muito mais agilidade no dia a dia. E tem um consumo de combustível de um motor 1.0 aspirado. Então, realmente, você tem a performance de um motor maior, mas com o consumo de combustível de um motor menor. Então, e é uma tendência, a gente está vendo que o consumidor está buscando esse tipo de motor, então a gente vai ofertar isso e ver a resposta do mercado em relação ao motor 1.6 também. É isso aí mesmo, vocês mantêm ainda um 1.0 aspirado, 1.6 e vem com 1.0 turbo. Você acha que tem cliente para tudo isso? Achamos que sim, o mercado, bom, estamos com 3 motores, 1.0, 1.6 e 1.0 turbo. Então, como a gente comentou anteriormente, o mercado está ficando pronto para os motores turbos de baixa cilindrada, mas ainda não ao seu 100%. Então, por isso a gente vai oferecer também o motor 1.6. Então, para aquele cliente que quer um motor com uma cilindrada um pouco maior e não quer comprar um motor turbo, ele tem um motor 1.6 com uma performance também excelente. Então, a gente vai ver para onde o mercado vai se direcionar e a gente oferece isso para o cliente, essas duas opções. E vamos ver, acho que tem demanda para tudo isso, sim. Rodolfo, dá uma ideia para a gente, como é que vocês vão colocar esses 3 modelos no mercado, a partir de quando e um pouquinho sobre o mercado da Bahia. Tá, a gente vai lançar a versão hatchback agora em outubro, então dia 10 de outubro é o início das vendas do carro de forma nacional, ou seja, o carro já estará em todos os concessionários do Brasil, inclusive aqui na Bahia. A versão sedã vem no mês seguinte e a versão cross vem um mês depois do sedã, então até início de dezembro a gente está com todas as carrocerias lançadas em todo o Brasil. Para encerrar, a gente volta aqui para Comandatuba quando? Para a próxima novidade? Olha, eu espero que o mais rápido possível, para a gente lançar um novo modelo.